O regulamento permite que, que os clubes, né, tenham 5 estrangeiros, sendo que apenas... Vamos ver só essa chegada aí, o Tardelli recebeu, o Tardelli ameaçou bater, tenta se livrar da marcação, o Tardelli faz o cruzamento, tem o toque de cabeça! Gol do Shandong Luneng! Acabou de entrar o Wang Yongbo. Ele dá o bote. Vamos ver, ele vai aparecer na área, né? Primeiro a jogada do Diego Tardelli. Eu acho que foi o primeiro toque na bola do Yongbo. Camisa número 8. Na bela jogada do Diego Tardelli. Ganhando da marcação do Renan Fonseca e cruzando. Fim de jogo aqui no Engenhão, agora Nilton. Botafogo perdeu de 1 a 0. Um jogo treino muito bom de se ver, agradável pela forma que foi disputado, mas a qualidade técnica dos jogadores já deixa muito a desejar. O desentrosamento, alguns jogadores não têm efetivamente condições de jogar no Botafogo, mas na situação que nós estamos hoje, é o que temos. Assim sendo, vamos ter que torcer muito agora em 2016, com o Carioca, que a gente consiga fazer mais ou menos para poder treinar os jogadores, os novos jogadores entrando. O destaque da partida para mim foi o Bill, que jogou muito bem, jogou bastante garrido. Gilberto, obviamente, fazendo uma bela partida. E o destaque negativo, o GG e o nosso amigo, que acabou ainda não entrando no final, o Dunk, para piorar a situação. Mas diria que o GG foi o destaque negativo da partida, juntamente com o Pimpão. Esse também, vou dizer para você uma coisa, tá difícil. Mas fazer o quê? Faz parte do negócio. Agradecer a participação de todos. Vamos ver como é que vai ser agora. Abraço. A sua estrela sempre vai brilhar. Botafogo! Botafogo!